Eu não acho que deixar o Pete Hedlund passar a mão em você atrás daquela loja te torna uma super vadia. Sexta-feira à tarde. Para, minha neta, você é minha fonte de felicidade. Ah! Que música horrível. Sábado de manhã. Sábado à tarde. Sábado à noite. Domingo de manhã. Domingo à tarde. Domingo no final da tarde. Domingo à noite. Mas, na segunda, quando a Ri perguntou como foi meu final de semana, ele foi um fofo. Sabe, ele foi muito gentil e parece que eu tenho um amor e eu sei que ele é todo meu. Tá entende? Bom, espera, você vai sair com ele de novo? Não, sabe como é, foi só um fim de semana. Ah, o fim de semana inteiro? É. Oh, peraí. O quê? Vocês não... Não, é claro que não. Mentirosa! Perdeu sua virgindade com ele. Não perdi, não. Sim, perdeu sim. E me conta tudo. Ri, eu não sou esse tipo de garota. É mesmo? Do tipo que faz ou do tipo que faz e não tem coragem de contar pra melhor amiga? Quê? Eu quero todos os detalhes. Ri! Agora, cachorra! Escuta, você me chama muito de cachorra, tá? E esse não é um termo afetivo. Quero todos os detalhes, agora, safada. Esse termo também não é melhor do que o outro. Me conta! Tá! Nós transamos. Isso! Ai, finalmente! Agora é uma super vadia como eu. Eu não acho que deixar o Pete Hedlund passar a mão em você atrás daquela loja te torna uma super vadia. Tinha muita gente passando por lá, tá? Alguém pode ter visto. Uhum. Que seja, não tem a ver comigo, mas sim com você. O que vocês fizeram? Foi normal. Sabe, nada esquisito. Eu não sei por que fiz isso. Acho que talvez tenha sido porque, pela primeira vez, eu me senti superior a Ri. Eu comecei a dizer uma mentira depois da outra. Foi como empilhar tijolos. Sabe aquelas velas aromáticas? Desse tipo, mas elas eram velas aromáticas sensuais. Ele foi amável, ele... E você tá olhando o quê, irmã cristã? Só duas vadias assumidas. Marianne Bryant é a secretária do Conselho Estudantil, presidente do Comitê de Dança Flor de Laranjeira e presidente do Clube Juro por Deus. Um clube dedicado a enfiar suas crenças nas gargantas das pessoas. Pega, vai! A polêmica do ano passado foi a mudança do mascote Pare da escola. Pare de incentivar o Diabo Azul para o Satanás. Vamos aplaudir agora o Diabo Azul! Azul! Diabo Azul! Escola se nos comunicamos como adoradores do Satanás. Agora, felizmente, estamos muito menos intimidados. Aplausos para a marmota! E aí? Ai, marmota! Marmota! Gostava mais do Todd quando ele tirava a camiseta. É, mas mesmo vestido de marmota, eu ainda tenho fantasias com ele. Agora, Marianne tinha uma nova polêmica. Eu.